casa, para servir de vida para a sua família, né? Então, ele serviu, ele combateu o bom combate, né? Ele foi um homem digno nas fileiras e, como sempre, quem é militar sabe que nós sempre sonhamos galgar um posto a mais. E isso ele estava no sonho, estava na expectativa de ser promovido agora a subtenente, né? Mas infelizmente essa promoção não veio para ele em vida, Mas nós nos orgulhamos muito de ter tido esse companheiro, esse amigo, esse irmão, né? Trabalhar com ele, poder dividir momentos difíceis que nós passamos no nosso serviço, poder dividir com ele, né? Ele era, na verdade, ele era um pai para o subordinado dele. O que ele podia fazer para organizar as coisas para o subordinado, ele fazia, né? E para o superior, ele era sempre um exemplo de respeito, um exemplo de honestidade a ser seguido. Então, meu irmão, eu queria aqui me despedir de você, como você foi um taticano quase a sua vida toda. Eu queria lhe dizer aqui as minhas últimas palavras, que é o nosso lema: força e honra, né? Força e honra, meu irmão. Vai com Deus. Sentiremos tua falta, mas Deus irá suprir. Em nome de Jesus. Amém. Isso é um símbolo do nosso amor pelo nosso Estado, a nossa bandeira. Eu queria que a senhora guardasse ela, uma forma de que seu marido serviu com dignidade nas nossas fileiras. Ele foi um homem honrado, um homem que respeitado por toda a sociedade, amado por uns e odiado por quem combatia, por quem ele combatia. Ele cumpriu a sua obrigação através da lei. Deus abençoe a senhora nesse momento difícil. Deus abençoe a sua família. Deus possa nos abençoar e confortar todos nós, né? Porque só Deus poderá colocar a mão dele sobre nossas cabeças para que possamos suportar essa dor, a perda dele. Não a perda, né? Mas o nascimento dele para com Cristo Jesus. Que ele possa descansar em paz. E essa bandeira, né? A senhora veja e sinta que seu marido foi um grande homem para nós. E que toda a polícia militar está à disposição da senhora quando a senhora precisar. Bom, nós do 10º Batalhão, nós nos orgulhamos de ter tido ele em nossas fileiras, né? Então, se precisar de nós estamos prontos 24 horas por dia. Já pode? Pode querer falar? Não? Pode? Pode. Pessoal, então, providencia. Quando ele está ali, então, nesse momento, enquanto vai descendo o stick, a corneta vai. Pode fazer seu trabalho aí, irmão. Pode vir. Agora eu Não, Vai.
daqui a pouco. Vai abrir aí, pessoal, pra gente colocar lá.